moçada? Gostaram de um chapéu de palha, né? Toquei, desculpe, usei pra tocar, sabe qual é a música? A mais tocada, tem lugar que a gente toca, cara, que não pode faltar. Bella Polenta, aliás, não pode faltar. Essa música folclórica aí. Galera, é o seguinte, essa música aí não tem, né? É uma valsinha simples, eu botei alguma coisa aqui, uma coisa minha, sabe? Mas se tu tocar retinha ela assim. Vai tocar. Ó. Ah. Ó. É como eu falo, né? Sempre colcheia. Galera, é o seguinte, como eu toco ela, a gente toca anos, né? Então como eu toco essa música, eu não toco ela quietinho. Eu toco. Tem uma parte dela que é. Aí eu dou um contra nela. Oh, no prato. E sai tocando, né? Ó. Um P. Um P. Pra tocar a valsa aqui, ó. Cara, essa música não tem nada. Não tem nada. O batera aqui que tá começando. Se o batera que tá começando quer tocar, devagarinho, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Primeira pedalada no uma um pa pa um pa pa um pa pa um pa pa. Isso é pro batera que tá começando, né? Entendeu? Ó, um pa pa um pa pa um pa pa um pa pa para pa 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 para. Entendeu? O batera tá começando, certo? Aí, quando eu tô tocando nos bailes ela, normal. Entendeu? Porque a gente já toca anos, então vai embora. Agora, pro batera que tá começando, outra coisa. Começa sempre, ó. O nosso acordeonista puxa. Parara pa pa. E viva la polenta! Tchau! Polenta boa! Valeu, até a próxima! Lembramos a todos que o projeto Ragazzi Digital, com videoaulas culturais,
tem a realização da Casa Colonial Ragazzi Dei Monti Limitada, patrocínio cultural de Adega Cavalleri Vinhos Finos, Nutrire. Valorizamos quem valoriza você com rações Monelo. O financiamento é do PRÓ-CULTURA RS, Lei de Incentivo à Cultura do Governo do Estado do Rio Grande do Sul, através da Secretaria Estadual de Cultura. Continue acompanhando o nosso projeto através das nossas redes sociais.